E aí, galera, tudo certo com vocês? Comigo tudo tranquilo, na medida do possível. E hoje estamos de volta para mais um vídeo de Pokémon Dark Rising Version. E o que faremos hoje, galera, aqui? Faremos o seguinte. Faremos, galera, a seguinte coisa, que eu não sei o que é não, mas vocês podem notar, galera, a despeito disso, que eu treinei minha equipe, treinei bem, né? Não foi aquele treinamento de subir muitos levels com todos, né? Até porque seria bem complicado conseguir isso. Mas eu subi, galera, uma quantidade considerável aqui, em razão da virtude ali, da virtude da razão. Eu tô muito embrogliador aqui, beleza. Mas em razão, galera, do fato de que é complicadinho, né? Treinar tem esse ponto. E são quatro Pokémons, então é mais complicado ainda. E o Donatello tava no level ali 25, alguma coisa assim, tava abaixo do level 30, se eu bem me lembro. Então foi complicado, galera. Foi complicado, foi demorado, mas conseguimos treinar um pouco aqui nossos Pokémons e vamos então enfrentar o ginásio agora. Vamos enfrentar o ginásio desse local, acho que tá liberado já. Aliás, eu fiquei de fazer isso no último vídeo, acredito eu, então vamos lá enfrentá-lo justamente agora. Se é que é possível fazer isso. Acho que é possível. Acho que é possível, deixa eu falar aqui com o pessoal. E aí, gente, tô indo enfrentar o ginásio. Alguma dica aqui? Alguma coisa? Talvez dicas, né, galera? Mas eu não estou prestando muita atenção, porque eu só queria ganhar alguma coisa, algo assim. Mas enfim, já que não rolou, galera, ganhos, né, materiais, vamos então simplesmente prosseguir por aqui, enfrentar todo mundo. Aparentemente é um ginásio até pequeno, né? Pela formatação aqui da coisa, mas vamos lá descobrir. Vamos lá descobrir, cara, durante as partidas. Primeira partida aqui é contra esse belíssimo Horsea, que não é tão belíssimo assim, né? Que é mais ou menos, mas tudo bem. Vamos bater nele, galera, que aqui não é questão de beleza, né? É uma questão de conseguir a vitória. É. Level 22, galera, é bem de boa aqui pra gente, né? É bem de buenas, é bem de buenas. Mais uma vitória aqui, maravilha. Ok. Vamos lá então, próximo Pokémon. Não tem próximo Pokémon, galera, acabou-se. Eu quero um Kai, eu quero um Boa, eu quero um Ursa, acabou-se. Deixa eu passar por aqui. Aí só tem esse maluco e acabou, é? Ah, meu Deus do céu, o que é o objetivo isso? Ok, tem essa menininha aqui, galera, com um biquininho, a Diana sensualizando, Diana sensual, vamos bater dela aqui, galera. Os Pokémons desses treinadores, que não são o líder, né? Os treinadores asseclas aqui dele, eles são, galera, na verdade, pa muito parecidos com o level dos Pokémon que estava treinando ali atrás. O Pokémon que estava treinando ali atrás tinha um level 20, alguma coisa assim, 21 até, às vezes até 23 mesmo. Entretanto, galera, aqui não tá muito mais forte, o que é interessante, né? Não vou reclamar, galera, não vou reclamar, né? Facilidade? Ok. Por que que eu vou reclamar disso? O que é que vem agora que eu não prestei atenção? Vem o Gyarados. Ih, caraca, esse aqui dá um pouquinho mais perigoso, né? Não chega a ser aquele perigo todo, não me mata, acredito eu, mas não mato em uma só também. Então, ok, mas beleza, galera, vencemos, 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 é isso aí. Derrotamos ele, ou melhor, ela, né, a Diana, a bela Diana aqui. Diana bonitinha, sem co... Diana! Não, Diana, sem contos, não, minha querida! Ok, sem contos não, Diana, que é isso? Desaparece da minha existência, né? Desaparece. Ok. Noob Gamer, né, galera? Mercenário, mas enfim. Caramba, galera, sem conto, maluco, Diana. Tu tá muito. Ok. Meu Deus do céu, Diana. Que escrotidão com o ser humano. Que escrotidão com o ser humano. Vamos lá, então, falar com esse maluco aqui, galera, com o líder de ginásio, que é o Typhon. Typhon tem quatro Pokémons, incluindo o Poliwrill aqui. Vamos lá bater nos Pokémons do Typhon. Vamos lá bater de Razzolif aqui no Poliwrill primeiramente. Eu acho que não vai ter dificuldade nessa batalha. É, eu ia dizer isso, mas é muito dependente dos Pokémons que ele venha a ter, né? Dependendo dos tipos que ele for utilizar. Porque alguns tipos não são assim muito favoráveis aqui pra gente. Lanturne não é o problema, né? Lanturne ainda não é o problema. Ok. Pode ter um Gyarados bem forte, por exemplo, né? Isso pode ser uma questão. Mastomp realmente é alegria, né, galera? Mastomp é felicidade aqui pra gente. Mastomp é felicidade. Vamos lá de Razzolif então nele. Deita aí, Mastomp, meu garoto. Beleza. E o último Pokémon, qual vai ser? Vai ser a Capirotagem? Seismitoad? Não. É um Pokémon que também é bom pra gente. Esse ginásio tem um pouquinho de pegadinha. Para quem é elétrico, né? Mas para quem é de planta, o líder de ginásio não é um problema. Aí eles usam um substituto aí, que infelizmente vai me impedir, né, de vencer em uma só. O que é triste, mas fazer o quê, né? Ok, beleza.
Vamos lá, bater mais uma vez. Substitute acabou, né? Vamos de Razoli. Ah, ele usou outro. É claro, galera. Essa estratégia de automutilação só realmente ocupa tempo, né, cara? Só isso. Não é o único esquema desse negócio. Vamos lá, então, bater mais uma vez aqui, galera. Talvez ele esteja preparando um golpe muito poderoso, né? Não acredito nisso, mas enfim. Usou mais uma super potion, agora vai morrer, né? Beleza. Morreu mesmo. E é isso, galera. Vencemos. Sem dificuldade nenhuma. Level 42 para Deolinda. Boa, Deolinda, minha querida. E derrotamos o Typhon. Ok. E conseguimos mais uma badge aqui para a nossa coleção. E uma quantidade de dinheiro razoável, né? Para um líder de ginásio não é tanta coisa, mas também não é ruim de todo. Então tá, beleza. Pegamos aqui. Ok, queridão. E essa tua mulher aqui, queridão, ó, tá perto de tu, deve ter ali um envolvimento romântico. Então, ó, tua esposa aqui, tua namorada, tua Kenga. Não, Kenga é muito escroto. Tua menininha aqui, ó, se liga que ela tá me dando um pouco de dinheiro aqui. Ela tem que dar uma recompensa melhor pros treinadores, rapaz. Até esse cara me deu mais dinheiro. Quer dizer, eu não lembro quanto esse cara me deu de dinheiro. Mas acho que foi mais, galera. Sem contas. Menos não foi. Menos não foi. Deve ter sido no máximo igual, né? Ok, deixa eu passar por aqui. Galera, vamos pra onde? Agora não faço a mínima ideia. Eu não faço a mínima ideia disso aqui. Eu acho que tem que subir, galera. Vamos tentar subir nesse negócio. Vou tentar subir isso aqui. Me ajuda aí, cara. Vamos ver se eu consigo subir. Porque eu tenho a impressão de que eu tenho que talvez voltar em algum momento lá pra trás, galera. Em virtude do fato de que eu deixei um ginásio para trás, né? Que eu não poderia enfrentar naquele momento. Mas que talvez eu possa enfrentar agora. Ou em algum momento aí do jogo que eu não sei qual é, muito mais à frente. Então, é isso aí. Eu espero que eu primeiramente consiga algum meio de transporte, né? O Fly ou algo equivalente a isso. Aqui que eu não sei se tem Fly aqui, né? Ah, tem uns membros do time do mal aqui, galera. Vamos então ordenar minha equipe de maneira a derrotá-los e humilhá-los. Vamos lá então. É, tem que ser humilhação, galera. Tem que ser humilhação aqui porque é style. Humilhar as outras pessoas aqui nesses jogos é style, galera. É assim que funciona, mas só aqui, hein? Na vida real não. Vamos lá, né? Importantes lições da vida. Como se precisasse ressaltar isso. Vamos lá então bater aqui de Dragon Pulse. Dragon Pulse no escuro P, é pra você, criança de 8 anos, que você que tá assistindo esse vídeo agora. Sim, é você mesmo. Ela é a lição aí de vida. Ok, galera, vamos lá então, enfrentar o Croagunk aqui. Bater de Dragon Pulse na cara do Croagunk, beleza, beleza. É isso, Cibele, beleza, conseguimos mais uma vitória. Veio o Rondor agora, poderia alterar o Pokémon. Ou não poderia também. Na verdade, posso, na verdade... Enfim, entra aí Donatello, meu garoto, entra aí. Vamos lá bater numa galera aqui. Vamos lá bater numa galera. E vocês podem ver, galera, que o Donatello tá com um dos movesets mais variados que eu já tive na minha vida, né? Que ele tem um golpe de cada tipo, basicamente. Tem um golpe de aquático, um lutador, um steel e um ice. Acho que eu nunca tive, galera, um Pokémon com 4 golpes de tipos diferentes. Eu não gosto muito disso. Em geral, eu sempre coloco especializado. Ainda que o ideal mesmo seja variar os golpes, né? Eu estou ciente disso. Eu gosto de especializar por alguma razão que nem eu sei. Sei lá, acho que é hábito mesmo. Vamos lá, então, trocar aqui. Colocar a Deolinda lá dentro. Vou colocar a Cibele, galera, que é um Pokémon aquático, né? Cibele tem resistência contra golpes elementais. Então, tá de buenas. Tá de buenas. Vamos lá bater aqui, galera, de... Dragon Pulse nele. Ok, mais uma vitória, sem dificuldade. Bom trabalho, Cibele. Vem um Sandile agora. Vem um Sandile, vem uma sandália para a gente enfrentar. Vou colocar o Donatello lá de novo. Entra aí, Donatello. Vamos lá terminar aqui os trabalhos. Ok. O crocodilinho simpático, galera. Vamos bater nele com Scald também, que é o que tem para hoje, né? Em questão aquática aqui. E conseguimos mais uma vitória. Mais uma vitória, galera, ok. Derrotamos mais um membro rebolativo do time do mal, né? Porque ele tem essa posição escrotíssima que eles nunca deixam de fazer. Meu Deus do céu. Ok, gente, para de ficar fazendo isso. E a menininha, ela tem uma posição ok, né? A menininha não tem posição sensual. E o cara fica meio que rebolando. É esquisito, né, galera? Esquisito. É, esquisito. Talvez seja os novos tempos, né, galera? Os novos tempos. Demonstrando que não só a mulher pode ser sensualizada. O homem também tem que ser. Não pra gente, né? Mas, infelizmente, acontece aí. Vamos lá de Dragon Pulse aqui, galera. Não tem tacou direitos iguais. Vamos lá pro próximo Pokémon. Freelish agora. Outro Freelish, eu faço o quê? Fica aí, Cibele. Por uma questão de... É, por uma questão de... Fica aí.
Beleza. É uma questão de ficar aí, é uma boa explicação, né, galera? Mas enfim. Shadowclaw. Beleza. Conseguimos a vitória. Vem mais um Pokémon, mais um Sandile aqui. Vamos fazer a troca dessa vez. Entra aí, Donatello, meu garoto. Entra aí, Donatello. Vamos lá bater aqui no Sandile. Vamos lá, vamos ver se eu me saio muito bem aqui. Vamos lá. Estou na esperança de que sim. Vamos lá, Discount aqui nele. Conseguimos a vitória. Conseguimos a vitória. Muito bom. Boa vitória, Donatello, meu garoto. Derrotamos aqui o cara do mal, quer dizer, a menininha do mal. Ok, menininha, deixa eu seguir por aqui. Esquerda. Nossa, tem muita gente, galera. Tem muita gente. Mais um cara naquela posição escrota de quem foi cagar. Vamos lá, então. Bater aqui nos dois. Scald em todo mundo. Provavelmente. Eu acho que não atinge, né, o meu Pokémon. Não atinge nem o segundo. Eu tinha quase certeza que esse golpe tinha área. Ah, que coisa. É porque acho que foi pela animação só que eu pensei isso. Que a animação dá a entender, né, que o golpe vai bater em geral. Mas nem necessariamente a animação quer dizer a verdade, né, galera. A animação às vezes nos engana muito. Por exemplo, eu assisti uma animação uma vez que tinha um cara, galera, que conseguia, né, se transformar no robô. Então, aí a gente... Ok, nada a ver uma escritora com a outra, né, galera. Mas enfim, vamos lá prosseguir por aqui. Eu nem lembro, galera, desse anime que tinha... Ou dessa animação qualquer, que tinha um cara que se transformava em robô. Mas certamente deve ter. Certamente deve ter. E eu devo ter assistido já também. Mas agora não me lembro. Agora eu só inventei mesmo. Vamos lá então bater aqui. Ok. Mas tem animações, por exemplo, né, em que os caras usam criaturas, né, animais para bater entre si. Existe isso, galera. É meio bizarro, mas existe. Vamos lá de... Pera aí, deixa eu fazer o seguinte. Dragon Pulse vai ser aqui, ó. Aqui. Não, aqui claro que não, né? Vai ser aqui. E Scald vai ser aqui. Beleza. Vamos acertar isso aqui. Vamos aprumar isso direitinho. Pra ficar tudo lindo. É tão lindo. Não precisa mudar. Ok, beleza. Galera, mais uma vitória aqui pra gente. Conseguimos, né? Uma dupla vitória. Conseguimos derrotar a menininha que fazia batalhas em dupla. Aqui tem mais um maluco. E ali tem um chefão, né? Ali tem aparentemente lá um cara com a cara de chefe, né? Com aquela fisionomia de quem manda nas coisas. Ok, vamos lá então. Dragon Pulse. Não é feita a fisionomia de Noob Gamer, né? Que é a cara de quem é mandado pra fazer as coisas. Até pela mulher, ele é mandado. Ok. Mas na verdade, galera, independente disso, né? Que não existe cara de mandado, nem cara de mandante. Entretanto, eu nunca gostei de mandar mesmo. Até quando as pessoas me ofereciam cargos, eu rejeitava. Geralmente aqueles cargos de representante de escola, né, galera? Quer dizer, de turma, de classe. Já ofereceram esse cargo pra mim quando eu era lá das... Sei lá, primário, ginásio, várias vezes. Várias vezes, galera. E todas as vezes eu rejeitei entrar na concorrência dessa disputa. Justamente porque eu achava muito chata essa responsabilidade. Vamos lá, então. Bater aqui de Crunch na cara do Croagunk. Beleza. Mais uma vitória aqui pra gente. Maravilha. Mais um golpe bom, né, galera? Vocês perceberam aí que a Vilma tem agora. Mais um golpe bom Dark. Porque de fogo ela é um pouco pobre mesmo, né? Até porque fogo é o segundo tipo dela. E eu não prestei atenção que Pokémon ele utilizaria agora. Mas enfim. Tá, não é ruim não. Não é tão ruim pra gente não. Vamos lá de Crunch nele. Beleza. Mais uma vitória aqui. E conseguimos, galera. Conseguimos vitórias tranquilas, inclusive. Um dinheirinho interessante também, diga-se de passagem. Ok, e o que eu faço agora, galera? Eu vou enfrentar esse carinha aqui diretão mesmo. Que eu acho que eu estou capacitado pra enfrentá-lo. Ele não vai me enfrentar? Ele me deu um outro ball aí, tá de boa? Rapaz, ok. Que interessante, que interessante. Ah não, ele vai me enfrentar assim. Ele vai me enfrentar assim, galera. Tá bom, não é ruim também não, pra ser bem sincero. Pra ser bem sincero, não é um problema isso. Dragon Pulse, Confuse Ray já é um pouco de problema já. Confuse Ray é tão chato, rapaz. Não chato, nunca dá certo quando eu uso. Eu tinha um Pokémon Confuse Ray, né, lá no Pokémon Island, se eu bem me lembro, que não acertava nunca essa confusão. Ok, vamos lá então, Dragon Pulse aqui. Claro, galera, que tem muito chororô nessa história, obviamente, acertava algumas vezes. Dragon Pulse, mas todo mundo chora, galera. Em jogo todo mundo chora. Todo mundo chora, todo mundo. É o hábito, né? É o hábito. É quase, na verdade, não é um hábito. É uma obrigação, praticamente, você chorar quando você perde. Porque todo mundo faz isso. Dragon Pulse, ah, saco. Filha da mãe. Cura aí esse Belly da confusão, beleza. Bom trabalho.
Ok, esse Critical foi melhor ainda. Boa, Cibele. Belo trabalho. Palmas para a Cibele, galera. Palmas para a Cibele. Ok, vamos lá então pro próximo Pokémon. Vamos colocar o Donatello lá dentro para acertar o Ice Punch na cara dele. Entra aí, Donatello, para bater com Ice Punch aqui na cara do Murkrow. Vamos lá então, até bater com Drain Punch, já que ele é... Não, mas ele também é voador, né? Acho que sim. Ice Punch, sendo um passarinho, né, galera? A ideia é que seja... De fato, ele é realmente voador. Não consegui matar uma só com a Ice Punch. Ele usou uma Super Potion, mas vai morrer todo jeito. Ok, e é isso aí, galera. Mais uma vitória aqui pra gente. Mais uma vitória. Ei, level 41. Bom trabalho, time. E derrotamos todos. Falta o Golett agora. Falta o Golett, galera. Aquele Pokémon que eu nem lembrava mais que existia. Ele parece um super-herói... gordo. Não, não era bem isso que eu queria dizer não, mas... Enfim, me fugiu a referência. Me fugiu a referência aqui. Scald na cara dele, então. Pra finalizar, um super-herói gordo. Olha só que boa forma, né, galera, de se referir a esse Pokémon. Derrotamos aqui mais um carinha. Ok, carinha. Perdeu aí, né, Playboy. Então, caguei pra você. E vamos fazer o seguinte agora. Aliás, né, galera, falando de super seres, né, super-heróis e tudo mais, todo mundo sumiu aqui agora, né? Ah, cara, peraí, acabei de vencer 5 mil pessoas aqui na sequência, me dá um tempo, falo. Ok, galera, ok, não tem folga aqui pra mim, né, não tem folga. Ai, ai, Donatello nem é bom nessa batalha, né, galera, especificamente. Mas acho que eu vou manter ele aqui justamente pelo fato de... Pelo fato de que é isso aí. Vamos de Headbutt, galera, na cara de um. Vamos de Flash Cannon aqui, pode ser. Water Pulse aqui. Beleza. Ele usou o golpe que me deixou confuso. Flash Cannon. No Buizel. Derrotou ele. Infelizmente não foi suficiente. Achei que seria, mesmo não sendo bom. Infelizmente não foi. Então os dois ficam vivos ainda para mais um turno. É, talvez no próximo Cibele morra, né? Mas faz parte da vida. Ok, vamos lá. Pera aí. Como é que eu faço aqui? Acho que eu vou focar na Zebra, galera, mesmo. Flash Cannon nela. Water Pulse ali na Cibele. Não morreu, Cibele. Bom trabalho. Flash Cannon ali na Zebrinha. Beleza, galera. Vamos conseguir a vitória aqui. Vamos conseguir a vitória. Sim, eu tava falando de quê? Ah, tá falando de super-herói, galera. Super-herói. E como hoje em dia qualquer coisa de super-herói dá certo, né, galera? Impressionante o número de coisa de super-herói que dá certo. Eu nunca achei, sinceramente. Ah, sei lá, uns 10 anos atrás, nem é tanto tempo, né, galera? 10 anos atrás, a pessoa não achava que seria possível algo do tipo um filme feito Guardiões da Galáxia fazer o sucesso que fez. Porque ninguém conhecia, galera, uns malucos quase. Alguém conhecia, sempre alguém conhece, né? Mas é uma pessoa ou duas, tipo isso. Os heróis mais caidões, que ninguém conhece, que ninguém sabe nem que existiam, conseguem fazer sucesso no cinema hoje em dia. É algo muito louco. E nas séries de TV também, né? Que tem aquelas séries lá malucas. Sobretudo do canal Warner, né? Do CW. Com Arrow e Flash e tudo mais. Ganhamos aqui dessa pessoinha. Ok, seu chato. Eu queria, cara, voltar na Enfermeira Joy. E tu me atrapalhou aqui. Se bem que a Enfermeira Joy, galera, nem me faz muita felicidade nesse jogo, infelizmente. Porque eu nem falo com ela, né, galera? Eu falo com ela pra batalhar. Eu só falo com o marido dela. Não tenho nem autorização de falar com ela, galera. Veja só que escroto. Deixa eu passar por aqui. Eu só falo com ela pra estar na porrada. É uma lógica muito linda essa. Deixa eu correr aqui do Taylor, então. Sai da frente, Taylor. Deixa eu voltar ali pra cidade. Ai, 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 ai. Mais um nham, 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 nham. Pera aí, galera. Pera aí, pera aí, pera aí. Eu tenho algum Pokémon voador aqui? Não tenho Pokémon voador ainda, né? Olha só. Vamos pegar então, galera, o Taylor mesmo? Vamos pegar o Taylor aqui. Vamos dar uma pegadinha. Não tem se bem, galera, que o meu Pokémon evolui e fica voador, né? É aqui? É aqui. Ah, é verdade. Tava confundindo as séries. O Shelgon vai evoluir e vai virar voador. É, a Cibele aqui. Então vamos deixar ela aí de boa, galera. Claro, nosso Pokémon voador. Vamos simplesmente voltar para a cidade. Voltar para Atlantic City. Ok. Atlantic City mesmo? O nome da cidade? É Atlantic City, galera, com uma cidade real, né? A cidade que fica da Califórnia. Não, galera, não sei onde é que fica Atlantic City. E eu não sei onde é que fica a cidade do Brasil, que dirá dos Estados Unidos, né? Deixa eu entrar por aqui, então. Ok, eu sei as capitais, eu sei todas as capitais.
Grande porcaria, né? No Big Game, né? Mas enfim, eu sei e me orgulho disso. Deixa eu passar pra cá. Não foi tão simples assim lembrar todas as capitais do Brasil. Deixa eu passar pra cá, ok. Deixa eu vir por aqui, dar mais uma subidinha e vamos ver se tem caminho pra cá. Galera, tem caminho pra direita, assim. Onde tem mais gente pra enfrentar, certamente, né? Meu Deus do céu. Esse jogo, galera, é um jogo especializado em ter 5 mil pessoas pra você enfrentar sempre, né? Mas é bom, né, pegar treinamento? É, não vou dizer que não é, né, galera? Não vou dizer que não. Pode ter um Emolga, que eu sei que vocês gostam dele, galera. Todo mundo faz, em toda a série que aparece o Emolga, alguém diz assim, no Big Gamer, pega o Emolga no Big Gamer. Ele é muito legal. Ok, mas não vai ser dessa vez, galera. Tem algum Pokémon elétrico aqui interessante, que evolui muitas vezes? Esse não é um deles, né? Esse aqui não é elétrico, não quero isso. Aparentemente aqui tem muitos voadores, né? Não Pokémons elétricos. Mas vou procurar um terceiro Pokémon aqui nesse matinho pra ver o que aparece. É um matinho, aparentemente, galera, focado nos voadores. Beleza, deixa eu passar então pra cá. Vir aqui pra direita, enfrentar esse maluco. Deixa eu ordenar minha equipe de uma maneira melhor antes disso. A melhor maneira, galera, teoricamente, seria a Vilma na frente, que é a que está mais fraca. Entretanto... acho que o melhor aqui é o Donatello, já que a batalha que eu vou ter a seguir é contra aquele carinha gordo das montanhas, né? É. Aparentemente sim. Vamos lá, então, enfrentar ele aqui, galera. O que é que tu tem aí, maluco? Franklin tem uma Machop... Aí complicou, né, Franklin? Aí complicou. Mas vamos lá, de... Eu tenho vários golpes aqui, um deles pode ser bom. Acho que nenhum deles é muito bom, mas enfim. Vamos lá de Flash Cannon. Flash Cannon aqui nele, galera. Ok. Beleza, bom trabalho. Foi bom o golpe. Fire Sight vai me ajudar. Ok. Esse golpe, galera, é uma alegria quando você vê, né? Alguém usando esse Fire Sight. Eu sempre fico feliz. Talvez não sempre, né? Mas na maioria das vezes é o golpe que te deixa contente. Ok. Vamos lá, Geodude na sequência. Vou manter o Donatello aqui. E vamos lá de Scald mais uma vez. Scald em todo mundo, galera. Mais uma vitória aqui pra gente. Maravilha, vamos prosseguir aqui pela direita. E vamos lá. Adeus, Franklin. Foi bom derrotar você. Ok. Foi bom derrotar você, né, galera? Essa frase é um pouco de gente escrota, sabe? Aquela gente que vence e fica espizinhando. É um pouco isso. Mas aqui é liberado, galera. Aqui no jogo é liberado espizinhar os adversários. Vamos lá, então, de Ice Punch aqui no Ivysaur. E vamos de... no Dragon Pulse. O que é esse golpe que eu fiz? Parecia, né... aquela novela O Clone. Habibi Anumina... Ok, vamos lá. Vamos bater de Dragon Pulse aqui, galera. No Marstomp. Não matei ninguém, infelizmente. Mas tá de boa. Tá de boa. Tá tranquilo. Vamos ver o que o Marstomp vai fazer aqui. Mudshot. É ruim, mas não é horrível, não. Vamos lá de Ice Punch. Qualquer golpe mataria o Ivysaur aqui, galera. Mas... na possibilidade reduzida de ele usar um item, eu vou bater com golpes fortes aqui. É, vou fazer isso. Vamos lá. É, não usou como esperado, que não faria mesmo. Mas enfim, né? Seguro morreu de velho. Vamos lá de Mud Sport ali, galera, pro Mastomp, que é um golpe muito bom também de se ver, né? Ok, em geral. Porque dificilmente, galera, você está enfrentando o Mastomp da vida, por exemplo, com um Pokémon elétrico, né? Então, é bem de boas. É bem de boas em geral. Quem quer aprender o quê, galera? Ele quer aprender Rain Dance, galera. Acho que é o Donatello, né? Quer aprender Rain Dance. Mas, Donatello, teus golpes aqui já são muito bons, os atuais. É difícil até esquecer um aqui deles. Então, Rain Dance aqui não vai rolar mesmo. Já não rolaria normalmente, galera. Agora que não rola de maneira nenhuma. Ok, beleza. Vencemos aqui mais uma vez. Bom trabalho, time. Level 42 para Cibele, quer aprender Trash. Olha, Trash também não é ruim não, mas eu acho que temos golpes melhores aqui. Trash dá mais dano, por exemplo, que o Headbutt, dá mais dano. Mas também o Headbutt tem chance de Strike. E o Flash, mas acho, galera, que é mais negócio. Depende muito da ocasião também. Mas vou trocar, galera, vou trocar, até porque tem mais PP e tudo mais, vou fazer essa troca assim. Vamos aprender o Trash aqui, e é isso, derrotamos o Joey, e deixa eu ver, galera, uma coisa importante aqui, que é o tempo de vídeo que já passou, que acredito eu que já tenha sido grande. Tá, galera, o tempo foi grande, mas ainda podemos prosseguir aqui mais um pouco. Ok, vamos lá então enfrentar essa menininha. E aí, querida, como é que vai você? Como é que vai você, querida? 1000 pessoas, né, galera, pra serem enfrentadas todos os dias aqui. E mais uma pessoa que tem 2 pokémons semi-evoluídos, né? Não, evoluídos, só que uma vez só. Vamos de Scald aqui.
e vamos de trash para inaugurar o golpe. Ok, vamos lá, beleza. Trash vai nos dois, é interessante. Não, porque tu já morreu mesmo, sei lá. Acho que ia nos dois, né? Não lembro mais. Não, nem lembro nem se eu usei o trash em mais de um adversário antes. Vamos de Flash Cannon aqui. Beleza. Tchau. Tchau, tartaruguinha. Tartaruguinha com orelha estranha e com esse rabo esquisitíssimo. Por que ele fica com esse rabo esquisitíssimo, né, galera? Porque depois, quando ele vira Blastoise, ele volta ao normal. Ele perde a orelha maluca e perde o rabo bizarro. Não é isso? É esquisito, né, galera? Essa fase intermediária do Escura. Tô dizendo que tá fora, mas né, ele fica meio cara da Valesco. Eu gostei, galera, dessa fase intermediária do Squirtle. Eu gosto do Blastoise e o visual dele. Gosto do Squirtle, mas do Artodo eu nunca achei legal. Nunca achei muito legal o visual dele. Sempre achei meio espalhafatoso demais. Parece um pouco um travesti da Rua Augusta. Por que da Rua Augusta, galera? Não sei, mas é de lá especificamente. Porque eu conheço os travestis em todo momento do mundo, né? Eu conheço os travestis, as peculiaridades de cada um deles, dependendo até da geografia em que eles se encontram. É, realmente eu conheço isso. Drain Punch aqui. Beleza, vamos lá bater, galera, no adversário. Deixar de falar loucuras tão grandes quanto essas. Vamos lá então, mais um Drain Punch aqui. Mais uma vitória. É isso. Beleza. Próximo Pokémon vai ser um Tynamo. Vamos fazer uma troca então aqui e colocar a Deolinda. Entra aí, Deolinda. Entra aí, pra enfrentar o Tynamo. Esse peixe tão feio, né? Era feio pra cacete esse peixinho. Ok, morre aí, peixinho feio. Peixinho feio morreu, beleza, boa. Poliwhirl na sequência, deve ser o último dela, é o último mesmo. Vamos lá então enfrentá-lo, galera, e vencer aqui. Para mais um objetivo concluído na nossa missão, na nossa saga, em busca, galera, do campeonato e da consagração máxima da glória humana. E não era uma mulher, era um cara. Ok, beleza. Deixa eu voltar aqui então, galera, no meu PC. Ou melhor, na minha bolsa, que eu não carrego o PC comigo, né? Eu não tinha um PC móvel naquele tempo ainda, quando fizeram essa hack. Não tinha mesmo, né? Ou tinha? Não tinha, galera. Não tem nem internet direito. O que eu tô falando? Vamos lá, então. Mal tinha internet. Acho que já tinha, mas era bem inicial ainda. Era aqueles sites com GIFs animados. Mas vamos fazer o seguinte. Vamos fazer, galera, a seguinte coisa. Eu esqueci mesmo o que eu ia fazer. Ah, lembrei agora. Lembrei agora, vamos colocar a Vilma na frente. Vamos lá, Vilma, vamos pra frente aqui. Que você é o único que está com o level inferior a 42, né? O level inferior ao número que responde todas as questões do universo. Vamos passar por aqui, mais uma menininha, que é a Kelsey. E aí, Kelsey? Olha, galera, bonito. Bonito Ninetales aí, Kelsey. Bonito Ninetales, infelizmente não tenho uma resposta boa para ele, né? Mas o Crunch pode até ser suficientemente bom para matar uma só. Faltou um pouquinho, infelizmente. Vamos de Ember, galera, aqui. Será que ela resiste a Ember? Não, ok. Por resistir, galera, quis dizer que ela não tomasse dano. Porque eu sei que resistência natural ela pode ter, sim. Ok, vamos lá contra o Emolga. Agora, Emolgazinho bonitinho ali. Sucesso na mulherada. Vamos lá de Crunch na cara dele. Crunch na cara dele. Sem paralise, por favor. Que coisa chata, meu Deus. Ok. Deixa eu prosseguir por aqui, galera, de toda maneira. Com ou sem paralise, eu vou voltar aqui. Vamos enfrentar esse carinha. Ele tem um Darumaka e um Machog. Ok. Ok. Machog, galera, ok mesmo. Machog, eu acho que é Dark, né? Ok, vamos bater de Hyper Voice, galera, aqui todo mundo, e é isso. E aqui no Darumaka. Dá trash todo mundo também, galera. Trash todo mundo aqui também. Trash dá nesse adversário que... Ah, entendi. Entendi, compreendi. Beleza, próximo Pokémon ali, Confuseray. Ok, isso é um pouco chato, mas pelo menos foi a Cibele que já atacou, né? Hyper Voice, conseguimos derrotar, galera, com The Voice Brasil? Não, né? Ok. The Voice Brasil não rolou. Trash rolou. Não matei com Trash? Ah, por causa do Enduri, galera, verdade. Ok, maldito Enduri, filha da mãe. Maldito Enduri! Ok, vamos lá então. Usou de novo Enduri? Ah, para de ser chato. Para de ser chato, maluco, esse Enduri aí, malandra. Ai, caraca. Maldito Enduri, filha da escrota. Para com isso, viu, cara? Para com esse Enduri aí. Chega disso, chega disso. Arrou, errou, galera. Ok, errou.
como já diria o Faustão. E vamos lá, então, bater. E eu errei também. Ah, aí tá de sacanagem com a minha cara. Beleza, é porque não afeta. Ai, meu Deus do céu. Noob Gamer, seu drogado, por favor. Acerta os golpes aí, Noob Gamer. E pior que não acertei. Ah, Vilma, filha da mãe, tu também. Porque a Vilma também tá confusa e paralisa, né? Vilma tá difícil pra ela mesmo. Tá difícil pra ela. Vamos de Dragon Pulse aqui. Vamos acertar. Nesse turno vai rolar. Até que enfim, galera. Aleluia. Aleluia. Beleza. Derrotamos aqui os adversários. Derrotamos o Flint. E agora, galera, que derrotamos o Flint aqui, acredito eu que eu vou voltar lá na Enfermeira Joy pra deixar meus Pokémon 100%, até porque já estamos aí com uns 30 minutos de vídeo, eu acho. Ou se não estamos com uns 30 minutos ainda completados, estamos muito próximos a isso, né? Então, galera, muito obrigado por terem assistido. Se gostaram, vocês já sabem, né? Cliquem em gostei. E se puderem também, favoritem e ou compartilhem, que isso ajuda demais a divulgação do canal e eu agradeço. E se não tiverem inscritos, inscrevam-se aqui embaixo para receber mais vídeos como esse e como outros que eu venha trazer aqui no canal O Noob Gamer, galera. É isso, um grande abraço. E fui, né? No próximo episódio prosseguiremos ali daquela etapa, acredito eu, onde tem aquele carinha gordo me aguardando, né? Tem um carinha gordo me aguardando, galera. É, né? Não tem Enfermeira Joy. O que eu consegui no lugar? Um carinha gordo me aguardando. Que interessante, né, galera? A pior troca já existente no universo. Mas enfim. Ok, galera, besteiras à parte. Agora sim, abraço. Fui!